Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo, e nesse videozinho aqui eu vou comentar com vocês de uma polêmica no Reddit, onde a comunidade está dizendo que a Riot nerfa as skins por preguiça. Basicamente, esse tópico foi iniciado pelo usuário 27 Yoni, e ele diz que as novas skins da Nidalee não possuem uma animação quando ela faz uma parada. Aqui você pode ver a versão base da Nidalee, quando ela para, ela tem tipo uma animaçãozinha, beleza? Aqui na skin da Nidalee Desafiante também tem uma animaçãozinha quando ela para. Olha só, essa animaçãozinha que é tipo mais ou menos assim, tá ligado? Aí ele tá dizendo que na nova skin da Emissária da Luz, ele simplesmente vai direto e não tem essa animação de parada. E na skin do Canção do Oceano também não tem essa animação de parada. Isso seria um nerf, porque assim, em teoria, as novas skins elas têm que ser melhores do que as antigas. E isso seria uma coisa a menos que essas novas skins têm. Então a Riot está meio que nerfando ou piorando as novas skins. E ele estava meio que cobrando que a Riot fizesse essa animação de parada nessas duas novas skins. E o interessante é que os usuários no Reddit eles comentaram o seguinte: com esse tipo de tópico, você vai remover a animação de parada de todas as skins da Nidalee. Eles estão querendo dizer que se a Riot analisar esse tópico, é mais fácil eles simplesmente tirarem a animação das skins antigas do que fazer para as novas, já que a Riot é preguiçosa. E aí eles estão falando de outros momentos onde a Riot meio que nerfou as skins. O primeiro você pode ver aqui na parte da Ahri, onde eles removeram toda a física da cauda da Ahri em skins não lendárias, para que eles não tivessem que lidar com reclamações para atualizar as skins épicas mais antigas. Edit, a Ahri conseguiu sua primeira skin lendária com Star Guardian, e para as novas skins épicas, eles usaram a tecnologia de cauda da Star Guardian Ahri. Então, depois que lançou a Star Guardian Ahri, todas as skins estavam com a física de cauda legal. As pessoas notaram e pediram para fazer as skins épicas antigas com essa física melhorada na cauda, e para ter o mesmo tratamento no caso. Só que a Riot, ao invés de trazer essa melhoria para as skins antigas, eles decidiram apenas tirar de todas as skins épicas e a melhoria só ficava para a skin lendária. Novamente, a Riot estaria com preguiça, aí eles nerfam, porque é mais fácil nerfar do que simplesmente melhorar para todas as skins. Aí eles falaram também de um momento sobre o Kassadin quando ele foi nerfado. O Kassadin era um nerf, porque quando você pressionava o R usando a skin Hextech dele, ele mostrava um indicador de onde você ultou, e aí muitos jogadores estavam reclamando porque essa skin do Kassadin, quando mostrava o indicador da ultimate para onde ele ia, era uma skin pay to lose. Você comprava a skin e tinha uma espécie de nerf. A Riot, ao invés de tirar essa marcação de onde a ultimate do Kassadin ia, ela simplesmente adicionou a marcação para todas as outras skins do Kassadin. No caso, essa mecânica meio que fez nerfar todas as skins do Kassadin do que simplesmente tirar esse detalhezinho na skin Hextech dele, beleza? Outra coisa que a comunidade estava reclamando aqui, além desse nerf na Ahri e o nerf no Kassadin, o Kassadin no caso na parte da gameplay e a Ahri na parte do embelezamento, foi uma parte que eles falam aqui da Janna. Deixa eu ver se eu encontro. Aqui tem a Janna. A Janna era o seguinte: uma das skins da Janna, não tenho certeza qual, tinha o seu Q visível, mesmo que ela começasse a carregá-la em um arbusto. Você ainda pode vê-lo, apesar de outras skins terem o Q escondido na parte de arbustos que você não tem visão, até que ele viaje para fora do arbusto, é claro. Então, em vez de consertar para que você não pagasse para perder, porque essa skin fazia com que o Q fosse visível no matinho, eles fizeram com que sempre em todas as skins da Janna, se você ativasse o Q no matinho, ele fosse visível. Ou seja, ao invés de tirar esse nerf naquela skin, eles simplesmente nerfaram em todas as skins. Agora, se você taca o Q da Janna, ele é visível dentro do matinho, beleza? Por fim, eles falam também de um outro nerf, que foi o momento da Lux em Balos no Espaço. Era o seguinte: essa skin da Lux, ela tinha uma pose de Lux Academia de Batalha. Só que a Riot simplesmente reverteu
essa pose da Lux Academia de Batalha, porque meio que essa pose da Lux Academia de Batalha era exclusiva e não podia chegar na skin de Embalos no Espaço, beleza? Aí na prática a skin Embalos no Espaço da Lux recebeu a animação normal da Lux Base, e isso gerou muita reclamação e revolta da comunidade. Aqui são os exemplos que a comunidade está dizendo de vezes em que a Riot simplesmente nerfou todas as skins, ou na parte de gameplay, ou na parte de embelezamento, e na maioria das justificativas, de acordo com eles, é por apenas preguiça da Riot em não querer fazer um produto melhor. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo do que você acha de todas essas reclamações, e se você acha que a Riot realmente nerfa as skins e a gameplay nelas. E se você gostou do vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!